Senhor, gente, vamos rezar o texto todos juntos. É hora da misericórdia. Quando essa hora chega, o nosso coração precisa se unir a este coração aqui. Então vamos juntos nos unirmos inteiramente nesse coração. Você que está aqui no rincão do meu Senhor, também pegue o seu coração e imagine você unindo o seu coração aqui no coração de Jesus. Então deixa essa paz que só o Senhor pode nos dar, deixa essa serenidade tomando conta do seu coração, para que o nosso coração possa ser restaurado, curado e ficar repleto da paz do Senhor. Você que está em casa, bem-vinda também a esta hora da misericórdia. Que a misericórdia de Deus alcance você aonde quer que você esteja. Não sei se você está no trabalho, está no trânsito, está na roça, está em casa. Não sei onde você está. Mas a misericórdia do Senhor pode te alcançar agora. E ela quer te alcançar agora, nesta hora de misericórdia. E o Senhor nos convida, através de Santa Faustina, a nos recolhermos um instante para meditarmos sobre a sua paixão. Esta hora de bênçãos e de graças que o Senhor derrama sobre todos nós. Isso mesmo. Então, você já pode separar aí no diário o número 1500 e... Eita, agora me pegou. Acho que é 91. 1591, isso mesmo. Nós estamos, nessa semana, de forma especial, meditando sobre a misericórdia de Deus, mas de forma especialíssima na Santíssima Eucaristia, porque amanhã temos um dia maravilhoso que nós celebramos, o dia de Corpus Christi. Então queremos honrar, não só no nosso coração, mas publicamente, a Santíssima Eucaristia, que é o próprio Senhor, que no ápice de amor e da sua misericórdia deixou para nós nada mais, nada menos do que Ele próprio no seu sacrifício Redentor, a sua paixão, morte e ressurreição em forma de ceia, e deixou tudo isso no sacramento da Eucaristia como força de salvação. Então Santa Faustina tem vários números do diário que ela dedica à Eucaristia, e nós queremos tomar um deles hoje para honrar também o nosso Senhor na Santíssima Eucaristia. A gente tem que estar preparando o nosso coração, porque amanhã é o dia de Corpus Christi, uma festa tão linda e tão maravilhosa para nós neste nosso tempo. Então vamos juntos já, através desse texto da misericórdia, preparar o nosso coração para a festa, essa festa maravilhosa do corpo de Cristo vivo, vivo no meio de nós. Adriana, licença, até para dizer, né, que eles que estão vindo para cá, vai ter acampamento final de semana. Vai. Mas aqueles que querem também participar da missa, né? Amanhã, a missa às 8 da manhã. Então, o Padre Wagner, nosso presidente, vai estar celebrando. Então, a missa, depois a procissão, né? Com o tapete, que a gente já vai começar hoje. À tarde, a partir das 5 horas, vai começar a confecção do e tapete. E você que está aqui vai conhecer todo mundo da comunidade, porque nós é tudo que vamos fazer. Eu não vou estar aqui, né? Mas eu vou estar num grupo de oração agora à noite lá no Embaú, né? Eu não vou poder estar aqui junto com a equipe, mas o ano passado, os outros anos, a gente somos nós que montamos o tapete, todo mundo, cada um tem um trecho para fazer. E é uma experiência belíssima construir o tapete de Corpus Christi, fazer para Jesus, fazer para Deus, e depois na hora da procissão é tudo tão lindo, né? Parece que tem algo extraordinário. Sim. Naquilo que é tão simples, mas tão belo. A beleza transmite a Deus. E as suas intenções? Quais são as suas intenções para esse terço da misericórdia? Eu tenho aqui pela saúde e recuperação da Carol Pirá e do Eric Pirá Pinheiros, de Jesus... não fala o lugar. Ação de graças pela recuperação da saúde da Nina com 1 ano e 7 meses. Glória a ti, Senhor Jesus. E pela minha família e a do mundo inteiro. Quem pede isso é a vovó Ana. A vovó Ana pedindo para todos da sua família. E a Margarida Ferreira de Jesus. Está aqui a Margarida? Se está, por favor, em pé. Cadê em pé? Cadê a Margarida? Margarida está aqui, gente? É ela? Olá, Margarida! Que coisa boa, Margarida! Apareceu a Margarida, padre, olha lá, ó. Né? Feliz aniversário, 90 anos, veio. Eita, celebrar que benção, hein? Aqui conosco, que coisa boa!
E também tem uma ação de graças muito importante aqui. A Dona Maria Donizete, que ela sempre pedia orações pela sua netinha Olívia. E a Olívia ficou 36 dias na UTI, no hospital, internada. E a Olívia teve alta hoje, com a graça de Deus. Então ela louva a Deus hoje por todo o cuidado que Deus teve com a sua netinha Olívia, né, quando esteve internada. A misericórdia do Senhor a alcançou, né, e a gratidão a Jesus misericordioso, a Olívia voltou para casa. Louvado seja Deus. Também quero agradecer, né, por todas as pessoas que nos pedem orações e que nos enviam seus testemunhos. Como é importante a gente ver que Deus age e faz. Mas eu queria contar uma coisa, padre. Às vezes a gente reza pedindo a Deus a cura de alguma determinada coisa. E às vezes Deus está nos salvando de algo, às vezes, muito pior, de uma situação muito mais iminente. Aconteceu isso com a gente esses dias. Eu rezava, vocês me viram pedindo orações pelo meu amigo Décio, que tem um mieloma, está fazendo tratamento deste mieloma. Mas há um tempo atrás ele esteve na UTI, os órgãos começaram a parar, situação muito difícil. E a gente rezando, pedindo a Deus a cura desse mieloma. Mas Deus estava salvando o Décio, era de uma dengue hemorrágica. E ninguém sabia, só depois que vieram a saber, a médica falou para a família. Então louvado seja Deus, né? Foi um tempo duro, difícil, de grande sofrimento. A família toda ofertou a Deus esse sofrimento pela salvação dos pecadores, pelas almas do purgatório, em desagravo aos pecados cometidos contra Jesus e Maria. E aí está o Décio firme, nós estamos rezando juntos, continuamos firmes na intercessão. Às vezes a gente pede e não sabe que Deus está fazendo muito mais. Isso mesmo. Às vezes, quantas pessoas também num momento assim têm o coração quebrantado e voltam para Deus, né? Eu apresento aqui duas intenções aqui de familiares. É o meu padrinho de batismo que sofreu uma queda grave e fraturou então a coluna e vai precisar passar por uma cirurgia. É o seu Manuel. E também uma prima fazendo, que também precisou fazer uma cirurgia no coração. E apresentar os nossos irmãos, nós estamos vendo ali na tela, nós estamos em oração por todos os irmãos. Continuamos rezando também lá pelo Rio Grande do Sul, oferecendo as nossas orações, súplicas, clamando a misericórdia pela vida desses irmãos que a gente sabe tem uma longa jornada ainda de restauração de tantas coisas. Mas que Deus também console os corações destes nossos irmãos que padecem, né? Então colocamos aqui na gota da misericórdia. Tem aniversário de casamento. Márcio e Josiane estão aqui fazendo 31 anos. Ah, fica em pé pra gente, a Josiane veio, tá aqui para comemorar 31 anos de casado com o Márcio. E também um ano do Felipe e da Marcela, um ano de casado também. A sua filha está em casa, você está intercedendo por ela, colocando aqui na gota da misericórdia. Tem mais alguma intenção? Não, agora apresentar então o número do diário, para a gente então fazer a meditação. Já estamos nesta hora bendita, na hora da misericórdia. Que Deus possa então falar a nós, pelo número 1591, esse caderno que Santa Faustina também dedica a Eucaristia, ao Santíssimo Sacramento. Ela diz assim: o meu coração quer ir aonde o meu Deus está escondido, onde permanece conosco dia e noite, envolto numa hóstia branca. Dirige o mundo todo, convive com as almas. O meu coração quer ir aonde meu Senhor se esconde, onde seu amor é imolado. Mas o meu coração sente que aí está a água viva. É o meu Deus vivo, embora o esconda num véu. Veja, são aqui duas estrofes, mas que começam, vamos dizer assim, com este refrão aqui que ela coloca, né? O meu coração quer ir aonde o meu Deus está escondido.
meu coração quer ir aonde o meu Senhor se esconde. E ela diz aqui, eu quero comentar algumas frases, que ela diz assim: dirige o mundo todo. Pode parecer que não, mas nosso Senhor dirige e governa o mundo. O Catecismo da Igreja Católica diz que quando chegarmos no juízo final, todos nós vamos ver a admirável providência de Deus, como foi que Ele soube dirigir as coisas, inclusive quando aconteceram as tragédias ou o que parece ser injustiça. Onde está Deus? Ele vai mostrar a influência das injustiças, até que ponto chegou, mas também a influência da santidade dos membros da igreja e como Deus governou todas as coisas. E eu, lendo isso aqui, estava recordando de algo que eu comentei até com uma irmã de comunidade hoje, quando eu fiz uma experiência lá em Fortaleza, morando 4 anos lá. Quando chegou no último ano, estava já perto de eu vir embora, coisas que eu lutei assim para, achava que devia ser feito de uma forma, e a gente tentava fazer aqui, tentava fazer de uma forma, tentava fazer de outra. E em oração, eu percebia que nosso Senhor, quando Ele quis fazer, Ele mesmo foi lá, como quem pega aqui e põe aqui. Coisas que a gente fica se debatendo para fazer, mas quando a gente para orar, a gente vê que na verdade é nosso Senhor quem governa. E a gente esquece do poder, na verdade, da oração, da intercessão e da bondade de Deus, a sua providência. Então ela está dizendo, a Eucaristia dirige o mundo todo, convive com as almas. Mas depois ela diz ainda, onde o seu amor é imolado, o meu coração quer ir aonde o meu Senhor se esconde, na Eucaristia, onde o seu amor é imolado. Gente, na Santíssima Eucaristia nós temos ali o mistério redentor da paixão, morte e ressurreição, a força do Cristo ressuscitado, imolado, morto, vivo, ressuscitado, está ali diante de nós. E que no dia de amanhã nós vamos celebrar a Eucaristia e vamos ver o Santíssimo passando pelas nossas ruas, aqui na chácara. Lá está e lá estará o amor imolado, o amor oferecido por nós, que nos convida também a nos oferecermos com Ele e nele. Mas o meu coração sente que aí está a água viva, é de Jesus que vem a vida divina, é de Jesus que vem o Espírito Santo, e o meu Deus vivo, embora o esconda num véu. Tudo isso está ali, né? A gente diz assim, está com véu porque está escondido, no véu do sacramento, do pão, do vinho. A gente vê o vinho, vê o pão, sente até o cheiro do vinho, mas é apenas um véu. Na verdade, ali a gente sabe que o amor imolado está ali, como a gente vai rezar daqui a pouquinho. Ali está aquele a quem a gente vai oferecer, dizendo: Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação, em imolação pelos nossos pecados e do mundo inteiro. Amanhã, de forma especial, vamos celebrar o dia inteiro aquele que no véu do sacramento se imola e se oferece pela nossa salvação. A gente vai rezar o texto agora, mas saiba que aqui, ó, na chácara Santa Cruz, tem um monte de capela. Tem uma ali, a Capela Sagrada Família. Aqui embaixo do palco tem uma, São José. O santuário. Na rádio tem outra. E se você for aqui, você vai encontrando as capelas. Então vamos rezar o terço já, em união com o Santíssimo Sacramento. Na verdade, a gente chama essa chácara, né, de território eucarístico. Então nós queremos ir aonde o nosso amor se esconde, onde o Senhor está. Então unamos nosso coração à Santíssima Eucaristia, nossa salvação. Vamos tomar nossa posição de oração, em pé, como guerreiro em ordem de batalha,
ou de joelhos como um penitente em desagravo aos pecados cometidos contra o coração de Jesus e Maria. Mas se você não pode tomar essas posições, pode permanecer sentado, ou mesmo se você está de repouso, estar aí em repouso numa cama. Mas una agora o seu coração ao coração de Jesus. Entreguemos a Ele os doentes, os pecadores, as almas do purgatório, aquelas pessoas que estão no seu último suspiro de vida, que estão partindo agora para a eternidade e passarão pelo seu juízo, que a misericórdia do Senhor as envolva e possa dar a elas a glória de Deus. Iniciamos o nosso terço em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Também rezamos pela paz no mundo e rezamos também pela conversão dos pecadores. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa
dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Eu gostaria de colocar ainda nessa dezena todas as pessoas que perderam familiares, rezamos pelas almas deles. De forma especial aqui pelo Nivaldo, missionário da Canção Nova, que nessa madrugada o seu pai, Nivaldo Lopes, veio a falecer. Então nos unimos à família lá em Monte Belo, Minas Gerais. Campo Belo, né? Campo Belo. Obrigado. Então rezamos por ele e pela sua família. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal,
Tende piedade de nós e do mundo inteiro. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Queremos pedir a bênção de Deus sobre os objetos de devoção que são apresentados, águas, textos, imagens, camisas, mas sobretudo, Senhor, os vossos filhos e filhas que suplicam a tua bênção. O Senhor possa escutar o clamor, a oração que sai dos seus corações. Vinde auxílio dos mais necessitados, necessitados da tua graça, Senhor, da tua misericórdia. Desça sobre vós e permaneça para sempre a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. E eu tenho aqui um testemunho da Maria Irislene Forte Rocha, de Itapajé, no Ceará. E ela diz que vem agradecer a Jesus misericordioso, aqui no texto da misericórdia, e também a São José e a Maria Santíssima, porque desde 2004, depois de 4 perdas gestacionais e também a perda da sua mãe, Valderina, com câncer em 2013. Ela diz, foram muitas lutas, muitas provações, muitas enfermidades, desemprego e lágrimas para superar. Hoje venho agradecer pelos milagres de cura, libertação, conversão do meu pai, que faleceu nesse ano, e da minha família, que estamos mais próximos da igreja e dos ensinamentos de Jesus. Pelo milagre de ter um filho, José, de 11 anos, que mesmo com múltiplas alergias, é uma bênção. Inteligente, reza com vocês. E a graça, depois de 8 anos desempregado, meu esposo conseguiu emprego pela intercessão de São José e o texto da misericórdia, que ele aprendeu a rezar também. Somos todos aprendizes, mas creio que Jesus capacita a todos e vocês nos ensinam a adorar Jesus para superar. E como o Monsenhor Jonas dizia, aguenta firme, minha filha. Olha que lindo testemunho da Maria Irislene. Nossa vida é um vale de lágrimas, né, padre? Aqui todos nós temos dificuldades. A gente no grupo nosso de intercessão, aqui da comunidade, a gente vê, é o pai de um que está doente, é o irmão da outra que está doente, é o outro que vai passar por cateterismo, é não sei o quê. Cada situação difícil, dolorosa, mas que com a graça de Deus, a gente dá uma resposta diferente, a gente sente diferente, porque a gente sabe que Deus cuida de nós. O testemunho, ela fala isso, né? Que a situação os aproximou mais perto de Jesus para escutar seus ensinamentos, né? Isso. Eu também tenho um testemunho aqui, e também ainda um pedido de oração por Maria Vieira, Dias Vieira, de 85 anos, que vai fazer uma cirurgia agora. É a avó do missionário aqui, Francis. E o testemunho é do José Luiz, de Piedade, São Paulo. Acho que está presente aqui, está ali. Deus abençoe, José Luiz. Ele diz assim, a paz de Jesus, o amor de Maria, você também. Eu estava com um processo parado na justiça há anos e nada se resolvia. Então, eu e minha esposa começamos a rezar, a assistir a Canção Nova. Eu fiz um pedido a Deus que se tudo se resolvesse, eu dava uma ajuda para a Canção Nova e em pouco tempo tudo se resolveu. Louvado seja Deus. E ele fala então da doação que está fazendo. Deus abençoe José Luiz pelo testemunho aqui de fazer esse compromisso com Deus. Mas aproveito então que você também está falando, porque nós estamos nesse último, quase né, nos últimos dias de campanha, hoje dia 29, estamos aí com os 92%, precisando então chegar aos 100%, com a graça de Deus vamos chegar. E, claro, 100% não só das nossas necessidades materiais, mas para manter, ter a manutenção desta evangelização. Então, nós agradecemos pela contribuição sua, dos nossos sócios evangelizadores, mas dizer que sempre cabe mais.
na família, você que quer ajudar também a Canção Nova, é atingido pela evangelização, chegou a palavra de Deus até você, reza conosco o texto da misericórdia. Será que você também não pode se associar a nós, a esta família de pesca, essa companhia de pesca, né, que salva tantas almas? Então, se você pode também se associar, ser um membro desta família de evangelização, que tem o intuito de salvar almas. Salvar almas para Deus. Tem mais um casal fazendo aniversário aqui. É a Jerusa e o Romildo. Romildo ou Rômulo? Romildo. 37 anos, é isso? De casados? É o cara criativo, olha, hein? Olha, Vitória, Espírito Outro... Santo, parabéns para vocês. Eu aqui tentando ler, eu com a minha miopia aqui, tô tentando ler lá, mas deu certo. Deus abençoe, viu? Parabéns. Parabéns para vocês. É isso, gente. Estar na hora da misericórdia é celebrar as vitórias de Deus, mas também é alcançar forças para superar as dificuldades e fazer com que o mundo todo tenha a graça de conhecer esta misericórdia, este rosto maravilhoso do Cristo. Padre, eu fico imaginando assim, amanhã quando estiver passando o Santíssimo Sacramento, eu já fico enxergando esse Jesus caminhando no nosso meio. Só que o véu da Eucaristia não nos permite vê-lo, né? Mas é como se ele estivesse caminhando no nosso meio. E é isso, gente, é crer. Cada vez que você se aproximar da Eucaristia, é saber que esse Jesus está se entregando por você, está se entregando a você, para que você tenha força, para que você tenha graça, para que você tenha as graças necessárias para viver cada momento da sua vida e superar cada dificuldade. É com os ensinamentos que a igreja nos dá, é com a vivência espiritual, é rezando, e a Canção Nova é uma obra de Deus para ensinar muita gente a rezar. Nossa missão é ensinar para você o Evangelho de Jesus, é mostrar para você as graças que nós podemos receber sendo cristãos autênticos, que vivemos e lutamos para viver, né, cada mandamento da lei de Deus, e que isso não é obrigação, é graça, né, Padre? Isso mesmo. Todos os meios de comunicação da Canção Nova são mantidos pelo projeto Dai-me Almas. Quando você ajuda, quando você se torna um sócio evangelizador, você está fazendo a manutenção de tudo isso aqui, olha, iluminação, pagamento da conta de energia, do satélite. Tudo isso é pago com o dinheiro do projeto Dai-me Almas. Isso mesmo. E aqui em Cachoeira Paulista, também em muitos outros lugares, as casas de missão também. As nossas retransmissoras, as nossas geradoras de televisão, tudo isso é mantido por cada sócio, cada contribuição. Esse final de semana estava lá, mando um abraço para o pessoal de São José do Rio Preto. 20 anos da Canção Nova lá, evangelizando. Então, São José do Rio Preto, mas São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba, Natal, tantos outros lugares, Belo Horizonte, a comunidade está ali também levando a palavra de Deus. Então, não vou me cansar de dizer, você não sabe o bem que você faz ajudando esta obra. Porque a gente nem imagina, mas pessoas do Brasil, fora do Brasil, também podem beber desta água viva que Santa Faustina dizia, aqui falando da Eucaristia, beber da vida de Deus. Então, que bênção que a gente pode fazer chegar também o Evangelho através das ondas da rádio, do sinal de televisão e da internet. E olha, e hoje, para nos ajudar a fechar a campanha, você pode fazer um Pix, pix.doação@cancaonova.com, ou uma transferência bancária. Ao longo da nossa programação, estarão passando aí as nossas contas bancárias, ou então o Pix. Pix é mais fácil porque não tem nenhuma taxa, né? pix.doação@cancaonova.com. Se você puder ajudar a evangelização, se você puder ser um anunciador da misericórdia do Senhor, seja bem-vindo. A casa é sua e tem um mundo inteiro para a gente evangelizar juntos.